Ela no chupão, mano, ela no chupão. Então você toma santa, filha da ai, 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 me chuparam, me chuparam, me chuparam, ai, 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 me chuparam, me chuparam. Olá pessoal, daqui é o vosso boy, Mágico Ilusionista. Estou aqui mais uma vez para apresentar alguns números de mágicas de rua. Saí da minha casa para aqui ao Rangel para fazer alguns números de mágicas de rua. Então pessoal, bora! Dick, mano, tô sick, tipo na ei, tipo tô crazy, mas eu não aguento. Porque bota força, mano, porra re... Eu jogo, se espanta, mas tipo na... É gritar, Ai, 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 ai. Então caminho, café só. Eu estou mais tuning, então cloud. Partimos feito esse rock. Até no peito tem bloco. Não vinha a busca só um pouco. Porque eu pensei... Aguenta uma mata de 24 anos. Não, eu tenho, não, mas não quero a nossa. Não quero a nossa. Agora abre a mão. Ok, basicamente eu vou querer o quê? Pegar e morder. Ela não parte, pois é. Basicamente, temos aqui uma carta. Eu vou querer que você escolha uma carta qualquer aqui, qualquer que você vai escolher. Eu vou repetir a primeira. Ok, e vai mostrar a câmera. Mostra a câmera, o mais que vai vir aqui assim. Isso é carta normal. O Messi. Calma aí, deixa eu ver. Você buscar uma baralha. Eba. Ok, né? Eu não vi a carta, pois é. Sim. Basicamente, eu vou querer que você pôs aqui a carta. Ok, basicamente, eu não sei qual é a carta, mas eu vou baralhar assim. Supamos que a carta é esse 2, eu não vi, né? Mas você vai dar a sua mão. Ok. Na câmera vou mostrar o 2, ok? Salva aí, deixa eu ver. Dois, okay. Temos aqui um 2, ok? Eu vou pegar o 2 e vou meter assim na mão dele, empalmada, e você vai tapar com aqui na mão. Não, você não, velho. Você vai tapar. Ok, vão adiante a câmera. Adiante a câmera, vocês vão assim. E eu, basicamente, só vou precisar colocar aqui nele e vamos abrir, mostrando para a câmera o número 2.